para denunciar a falta de transparência do Burger King, identificar o desmatamento ligado aos gigantes do agronegócio na cadeia de suprimentos da empresa. As ONGs internacionais Mighty Earth e Rainforest Foundation Norway fizeram uma pesquisa. Ambas as empresas são duas grandes fornecedoras do Burger King, que ironicamente é uma das organizações que assinou a moratória da soja, um pacto ambiental que prevê o fim do desmatamento da região da Amazônia. E hoje estamos aqui na Paulista Aberta para demonstrar em um passe de mágicas como é que o Burger King ajuda a destruir parte da vida do Cerrado. Senhoras e senhores! Respeitável público! Estamos aqui hoje para mostrar a mágica que o rei do desmatamento, o Burger King, realiza todos os dias. Temos aqui uma bela representação do nosso Cerrado brasileiro, cheio de árvores felizes que estão lá todos os dias, até o momento que elas nem perdem por esperar e algo acontece. E aí que acontece a mágica! Um hambúrguer! Uau! Todo esse desmatamento é só para garantir que o seu hambúrguer seja vendido aqui, em uma das lojas do Burger King no Brasil e no mundo. É, mas Nayara, o que um hambúrguer tem a ver com o desmatamento? Ué, Juan, você sabe do que o gado que faz o hambúrguer se alimenta? Não é de capim? Não, não é de capim, é de ração, feita de soja. Não. A soja é um dos principais ingredientes para a produção de carne no mundo. Cerca de 75% dessa produção vai para a alimentação dos animais. É, mas o que poucos sabem é que o Burger King tem a segunda maior cadeia de alimentos do mundo. Eles produzem cerca de 11 milhões de hambúrgueres diários. Mas vamos pensar o que todo esse hambúrguer tem a ver com o desmatamento? Ué, é muito difícil medir o impacto ambiental disso, porque o Burger King não fornece quase nada das informações sobre os fornecedores dele, da onde que ele vem o hambúrguer, nada. Mas clarear um pouco as ideias e trouxermos algumas mensagens nossas árvores aqui hoje. Nós queremos que o Burger King faça acordos e políticas de combate ao desmatamento e monitore a cadeia de suprimento deles. Nós queremos que a moratória da soja seja incluída também para o Cerrado, do Mata Atlântico e dos outros biomas da América Latina. E também que eles divulguem os seus fornecedores para que a gente possa saber se eles realmente estão vendo as políticas de sustentabilidade. E trabalhe em conjunto com sociedades, governos e comunidades para melhor governança das florestas. Pois é, pessoal, não é só isso. A gente quer que vocês se conscientizem e que isso sirva de incentivo para que o Burger King faça alguma ação para mudar esse cenário. O Cerrado não pode acabar. O Cerrado é um dos biomas mais ricos do Brasil. Agora a ideia é convidar vocês para cantar aqui com a gente um pouquinho. Do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado. Trocar hambúrguer por metade do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado. Trocar hambúrguer por metade do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado. Trocar hambúrguer por metade do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado. Trocar hambúrguer por metade do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado. Trocar hambúrguer por metade do Cerrado. Ô Burger King, tá tudo errado.